filha da puta. Tô puto, hein? Vai me dar uma só. Varado ainda, você vai tomar, quer ver? Bam! Não, ele tá. Acho que ele tá debaixo de mim, cara. Ele é dozeiro, ele é dozeiro. Ele tá com hit kill. Quem anda agachado é hit kill, velho. Não, tá aqui dentro não, tá embaixo, já falei, pô. Por baixo do piso. Tô ligado, tava mirando ali. Tava mirando ali, não dá pra ver nada. Ali não. Ele tá aqui, ó. Só escutei um, mano. Sai daí, puto! Dozeiro nicho. Você escuta, né? Mas nunca sabe onde é exatamente. Pega o poder aí. Acha logo esse arrombado aí. Já ia falar, porra, tu não vê, vai fudeu então, tô ficando maluco da cabeça. Tá perto? Dois caras ali. Perto atrás, não? Atrás dessas pilhas de madeira aqui, ó. Do outro lado ali, ó. Ali, ó. Já foram pra lá, por isso que não... Do outro lado do rio? Como é no fogo é esse? Ah, mano. Ah, Jesus Cristo, me dê paciência. Ali não tem uns troncos de madeira, tá ligado? O cara botou a cabecinha ali, pai. Eu atirei, não foi. Vai não, hein? Ah, como que o cara sabia que eu tava aqui? Mano. É. What? Lendário aí é foda. Olha o predador indo sozinho, porra do caralho. Acertei, predador, mata ele! Tem um aí, cuidado! Vai, predador! Agora. Porra, predador! O cara fica assistindo a gente jogar, doido. Cara de katana e de 12, mano. Vai. Puta que pariu. Drilling? É drilling? O outro aqui de besta, ó. Não, tá de. Sei lá. Roubou a drilling, não. Peguei, não tinha arma, caralho. Não viu que eu entrei. Só pra ver se tem alguém ainda. Tão com bounty aí, olha aí. Tá aqui? Só tinha um buraco onde passava a katana. Só via aquela lâmina vindo. Falei, caralho. Aí o lendário. Eu sabia, mas pensei que esse cara não levar aquele HS. Ele é lendário, velho. Cabeça dele encolhe, tá ligado? Que nem tartaruga que bota dentro do casco. Dark coming. Puta que pariu, como é que eu não matei, doido? Hoje tá difícil de jogar, mano. Jesus, velho. Matou, show. Mata aí, mano. Mata aqui hoje não dá nada. Desde que eu comecei a jogar hoje, só morri.
Uhum. I wanna fight, bro. Esse moleque atirou em mim, mano. Acabou. Só se tiver o terceiro daquele time lá. Meu Deus do céu, mano. O ping tá muito alto. O ping tá muito alto. Puta que pariu, mano. Ah, eu não acredito que a gente vai perder essa, velho. Ele tá arrastando o cara lá. Caralho, que ódio. Ping ruim do caralho, velho.
matamos quatro.